Bom, gente, hoje eu tô aqui para mais um vídeo de Blox Fruit, só que dessa vez eu decidi trazer um desafio. Na verdade, fazer uma brincadeira aqui para ver quem tem mais sorte. Basicamente, eu chamei o Nicolas, o Teus e a Laura. O canal de todo mundo aí tá na descrição. Vou dar até coisa na Laura. Gostou, amor? Amor, é que se eu não te dar uma habilidade, não é eu. Ai, gente, eu odeio gravar Blox Fruit com o João, fala mesmo. O negócio é o seguinte, gente, vem aqui todo mundo, quero todo mundo na minha frente. Porque é o seguinte, eu tenho habilidades, eu tenho poderes. Eu consigo ver tudo que tem no inventário de vocês. E hoje, ó, eu consigo ver que o Teus, ele tem a burburinho como fruta. Aí. E o Nicolas. Que fruta cocô, hein? E o Cala a boca, eu te mato. Nicolas tem a budinha. Seu lixo, lixo, E tu tem o lixo. quê? Que isso, galera? É um ódio gratuito? Eu vou jogar. Nicolas. Vou jogar Dinkdama aqui. Oh! Faz isso de novo, Coloque Nicolas. longe. Faz isso de novo, Nicolas. Bom, mas o Ah, não. negócio é o seguinte, gente. A gente vai fazer o seguinte: a brincadeira é bem simples, bem fácil, bem tranquilo, bem de boa. Quero ver a sorte de vocês. A gente vai girar uma fruta aleatória e quem tiver mais sorte de girar a fruta mais cara, vence. Calma, é a fruta mais cara ou a melhor fruta? Ué, a mais cara é a melhor, né? Tem certeza? Ah, mas pra... Vou te dar um chocolate de R$ 2 e um de 100 mil real. E eu? Mano, você nada, pra você nada, Teus. Caraca. Deixa eu Bom, chamar no assunto. mas é o seguinte, quem vai ser o primeiro? O Nicolas. Eu, é. Depois eu. Vai lá, Nicolas, sorteio. Nicolas. É pra eu chorar? Não sei. Mas já sorteou? Ele sorteou há quantos minutos atrás, Nicolas? Há quantos minutos já passou horas? Passou 1h20. E Não, 1h30. o que você pegou? Eu não sei como é que se fala. Deixa eu ver aqui que eu tenho ela no baú. Nossa, ele Use sorteou. ela, Passa pra use gente. ela. Usa ela. Não, Não, ele eu acabou de acabei de gastar pegar a dinheiro, Buda. Pegou a fruta, tem que usar. Ele acabou de gastar Esse daqui, ó. dinheiro. É Não, mas Revive. a brincadeira. A revive. É a Eu tô ach... revive, é boa. Eu tô achando que ele tá mentindo. Eu não tô, não. É a revive. Como eu posso acreditar em você? Aí é minha palavra. Mas não tem como ele dropar no chão pra gente ver? Não, não, não. Quando você coloca a fruta no inventário aqui, você não pode mais dropar ela. Você só pode trocar com outra pessoa. Lembra que eu tive que trocar com você? Sim, mas por Aí que ele colocou a fruta no inventário? deixa eu ser mais Por. verdadeiro agora. Eu já tinha ela, aí eu girei e peguei ela de novo. Ah, Aí eu tô eu tive achando que que isso é tacar no migué, chão. hein? Será, Eu tô achando que isso é Loratinha? migué, hein? O que Você você tá querendo acha aí? enganar quem? Nesse Ah, papinho. pra que eu vou tentar enganar? Se eu fosse Deixa eu enganar, ver eu ela pegava aí. uma. Eu falava que era uma Buda. Deixa eu ver ela aí. Bota na minha Não, mão. mas você não tem. Ah, tá. Eu vou acreditar no Nicolas então, gente. Vai lá. Quem vai ser o Ah, próximo? sei lá. Obrigado. Eu deixei o seu próximo. Skin do Deus é muito feia. Ele é um dragão, corno. Olha meu rato. Olha meu rato no ombro. Horrível. Lindo. Nossa, Foda. ele tá. É aquele. Ratazão. Olha o olhinho dele. Véi, sabe por que o Teus tem um rato no ombro? Porque ele pegou de Porque ele graça. é porque ele cheira esgoto. Nossa. Você é fedido aqui. Vai, Gente, vamos pra quem não ver. sabe, a Laura não toma banho. Eu só não tomei banho ontem. Ó, vou comprar, hein? Vai, Comprei. compra. Comprei. Nossa. Nossa. Nossa! Cadê? Mostra! Eu vou comer ela, hein? Não quero ninguém vendo. Mostra! Mostra! Pera, deixa eu comer, deixa eu Mostra! comer. Nossa, eu já vi. Caramba, mentira que ele pegou Toma! isso. Toma! Olha, irmãos! Toma! Ih, Nicolas, acho que ele pegou uma mais cara que a tua, hein? Bem mais, cara. Bem mais cara, hein? Bem mais Toma! cara, hein? Toma! Bem mais cara, tipo assim, a Diamond custa 600 e a Revive 550. Bem mais cara. Toma! Bem mais cara, hein? Ô, Ó, Lara, acho que eles estão com Bruzinha. inveja da nossa fruta. Lógico, olha aqui. Chegou sua vez, hein? Chegou sua Tá, vez, hein, beleza. Nico? Beleza, beleza. E é um, e é dois, e é três, e. Nossa! Vamos ver, vamos ver. Cadê? Tem que comer, tem que comer. Toma, toma, Ah, não. mostra. Justamente quando eu vou mais ou menos, o povo vai bem. Deixa eu ver. Não, não quero. Meu, vocês não vão
acreditar. É mentira, galera. Ela pegou fumaça. Não peguei fumaça, não. Ah. Deixa eu ver. Façam suas apostas, guys. Fumaça. Fala a cor mola. Da fruta. Não, vou falar a cor da fruta. Eu acho que é mola. Não, não vou mola? Fazer aposta, não. Faça sua aposta, Joãozinho. Ah, dragão. Olha, chegaram perto, mas ninguém acertou. Eu peguei a... Spike. Tem que comer. Não, nem lascando. Bom, chegou meu momento, chegou meu momento. Posso ser meu momento? Pode ser meu momento? Pode, brilhe. Brilhe? Não, brilha. Ah, tá, eu e o Deus aqui, ó. Oh, nossa. Que brilho. E agora? Posso? Pode, fica à vontade. Vou girar, hein? Gira. Gira. O quê? Mentira! Qual vinho? Olha, eu só queria deixar claro que quem perdesse, todo mundo ia ter que pagar Robux pro vencedor. Ah, não! Nega. Então espere a minha meia hora passar. Ó, que veio. Que isso? É a Fênix. É a mais cara? Deixa eu usar. Ela é 1 milhão e pouco. Deixa eu usar. Eu quero. João, eu sou pobre. São tudo rico. Primeiro, João. Eu sou pobre. Amor, eu sou a única que me ajuda pro Robô. Nossa. Caraca, eu fui esculhambado. Eu te pedi primeiro. Não, eu só vou lançar a fruta pra quem contar uma piada. Ah. Logo piada? Uma piada? Ô, amor, esse negócio que tu jogou deixou o cego. Sério? Ah, não sabia disso, não. Esse negócio deixa cego. Não, é, é aquele que lança um... Desculpa. O que tu lança... Não, não é esse não, gente. Isso daí bate. Mas eu só tenho isso. É esse aí, ó. Tô cego. Onde é que eu tô? Também. Mentira. Aperta o V. Ah, o Teus não tem. Eu não tenho. E aí, quem que vai contar piadas? Eu não sei. Eu preciso ser piada, amor. Deixa eu pensar. Eu já sei. O que você pesquisou? Posso falar? Pode. Eu morava numa ilha e me mudei para outra. Isso não foi trocadilho, mas uma troca-ilha. Ah. Nossa. Então, acho que o Nicolas já tá fora, né? É, eu também acho. Olha, o Nicolas ficou 5 vezes mais feio. Tá, e você, amor? Vou falar. Um rapaz chegou num velório e a primeira coisa que perguntou foi: qual é a senha do Wi-Fi? Um parente incomodado disse: respeite o falecido. E ele perguntou: é tudo junto? Ah. Acho que a Laura tá fora também. Ah, véi, foi bom. Não, vida, respeite o falecido. Ah, véi. E você, Matheus? O que o tijolo falou para o outro? Não sei. Há um ciumento entre nós. Ah, para. Ô, João. Olha, gente, eu vou fazer o seguinte, vocês são tudo ruim. Eu vou jogar a fruta e você correndo. Quem pegar, pegou, tá? Não! Por favor. 3, 2, 1 e pronto. Peguei. Ah, ele jogou areia. Não, gente, é mentira. Essa daqui tava no meu baú. O que eu peguei foi a Flame. Enganei vocês, os bestas. Dá, Flame. Ai, então eu joguei no chão, hein. Poxa, a piada do falecido, mano. Mas, vida, a piada do falecido foi péssima. Obrigado, Nicolas. Posso fazer outra? Ah, pode. Qual a diferença entre o gato e a Coca-Cola? É que se o gato quebra a Coca-Cola... Não. O gato Mia e a Coca-Cola Light. Nossa. Essa foi legalzinha. Ai, a Coca-Cola é zero açúcar, Light nem existe mais. Ah, véi, mas nossa, é só dá um empecilho. Laura, por que que o porco tá sempre feliz? Porque ele é Peppa Pig. Não, porque ele está de bacon com a vida. Oh. Qual é o alimento mais sagrado que existe? A vaca. Não, o amendoim. Nossa, essa foi ruim, amor. Nossa, véi, vocês não gostam de nada. Ah, eu gostei da sua outra. Da Coca-Cola Light. Por que o policial não usa sabão? Porque ele gosta de detergente. Ele usa detergente. Ah, que sem graça, tá vendo? Afinal, você conhece a... Ah, não, essa é ruim. Você tá lendo? Por que as plantas pequenas não falam? Porque elas são mudinhas.
É, acertou. Qual é a fruta que anda de trem? Trem bala. Pera aí. É alguma coisa que faz... é alguma piada com isso. Kiwi! É. Ai, gente, meu Deus do céu, tá só o horror. Bom, então podemos declarar que Teus foi o vencedor? Não, posso falar outra? Porque o mouse é muito mimado. Não sei. Porque tudo que ele quer, o mouse pede. E aí ficou boba. João, vem cá, deixa eu te mostrar uma coisa. Tá vendo que eu tô de diamante? Olha. Ele comeu a flame que é diamante, ele bugou o jogo, tem como fazer isso? Toma! Ele é o hackzinho do rolê. Toma! Bom, família, ele. Mas é isso, o Teus ganhou, parabéns, Teus, você ganhou uma flame. Uhul! E, gente, é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Gostou? Deixa aquele like, fortalece, tamo junto, até a próxima, é nóis, valeu, tchau e fomos!